pessoal, estamos aguardando vocês aqui no IPARC para participar do nosso mini circuito de trânsito infantil. É muito divertido. Diz aí, tio Pri, o que é que tem? Ah, tem desenho educativo, circuito em kart de pedal, desenhos para colorir, blocos para montar. E ao final do circuito, cada criança poderá tirar a sua primeira carteira de motorista, que é válida em todo o território do IPARC. Que tal? E tudo isso sem custo adicional para quem já estiver no parque. Venha curtir com a gente até o dia 27 de setembro!